Você já imaginou uma vida em que você pode sair apenas por alguns minutos de cada vez para evitar congelamento? Quando fica tão frio que uma névoa densa obscurece o sol por meses a fio? Então, por que as pessoas escolhem viver em um ambiente tão hostil? Este vídeo é sobre como as pessoas estão vivendo e aproveitando a vida na região mais fria do planeta, Yakutia. Olá, sou Kyun. Nasci e cresci na cidade mais fria da Terra, Yakutsk. Yakutsk é a capital da República de Saka, Yakutia, a maior região autônoma localizada na parte nordeste da Sibéria. Muitas pessoas estão se perguntando como sobrevivemos em um ambiente tão hostil. E minha resposta é a roupa certa. Na Yakutia, todos usam casaco de pele ou casaco acolchoado. Além disso, muitas pessoas usam chapéus de pele, já que os de malha não são quentes o suficiente para os invernos locais, junto com botas de pele feitas de pele de rena. Se você sair para passear sem se vestir adequadamente, o frio atingirá seus ossos rapidamente, ameaçando sua vida. 47, ну 50 где-то, минус 50, 60, но очень холодно. Вообще ощущается на все минус 65 градусов. Depois de ter a roupa certa, você pode finalmente sair e experimentar a vida real em Yakutia. Se você quer comprar comida fresca em Yakutsk, precisa ir ao mercado ao ar livre mais frio do mundo. Mesmo temperaturas extremamente baixas não impedem as pessoas de fazer compras lá, onde o peixe e a carne permanecem congelados naturalmente. Os vendedores trabalham o dia inteiro e ficam do lado de fora, mesmo quando a temperatura cai abaixo de menos 50 graus Celsius. Mesmo que vivamos em um ambiente tão hostil, amamos nossos invernos frios e temos muitas atividades, como pescar no gelo, nadar no gelo e até pintar do lado de fora. O banho de gelo a menos 50 graus Celsius também é uma das rotinas matinais para os resistentes Yakuts. As pessoas em Yakutia também estão bem conectadas com a natureza e adoram pintar ao ar livre, apesar do clima extremo. Por causa de nossas temperaturas extremamente baixas, em Yakutia tudo congela imediatamente do lado de fora. Por exemplo, macarrão instantâneo congela no ar, frutas congeladas podem ser usadas como martelo e roupas molhadas congelam em poucos segundos. Algumas pessoas não têm geladeira, apenas guardam a comida do lado de fora. Nas cidades menores, não existem tubos de água, porque os tubos congelam facilmente. Assim, a água potável é obtida a partir de blocos de gelo, cortados diariamente de rios ou lagos. Os banheiros na vila de Yakutia são colocados do lado de fora. Não é terrível como parece, apenas certifique-se de ir lá no último minuto para que você faça tudo rapidamente. Então, em Yakutia, os invernos rigorosos são a norma. O inverno aqui dura 7 meses. E se você tem um carro na Yakutia, é um pouco problemático. Você não pode desligar o motor. Caso contrário, a bateria do seu carro congelará. Quando está a menos 70 graus Celsius lá fora, um carro desprotegido congela em poucos minutos. Muitos motoristas começam a isolar seus carros a partir do outono. Algumas pessoas estacionam o carro com o motor ligado ou usam uma garagem portátil quente chamada Natasha. A nossa cozinha yakutiana também é influenciada pelo nosso clima frio. Consiste principalmente em carne e peixe e não em muitos vegetais, porque durante todo o ano o solo está congelado. Por isso, comemos muitos alimentos congelados, como peixe ártico cru congelado, carne de cavalo crua congelada e fígado. Além disso, a maior parte de nossa culinária consiste em produtos lácteos, porque muitas pessoas estão envolvidas na criação de gado. A raça Yakutia de gado e cavalos se adaptou bem ao clima severo. Eles são baixos, com pernas fortes e atarracadas e uma pelagem 3 vezes mais longa que outras raças, permitindo que sobrevivam em baixas temperaturas.
Espero que tenham gostado de assistir este vídeo e vou compartilhar mais histórias sobre o nosso dia a dia. E se você estiver interessado e curioso para saber mais sobre Yakutia, inscreva-se no meu canal e até o próximo vídeo. Tchau!